Bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E o vídeo de hoje vai ser bem curtinho, do jeito que vocês gostam, bem objetivos. Essa receitinha é para você tratar os seus braços e também as mãos, porque não adianta muita coisa você tratar as mãos e não tratar os braços também, né, gente? Afinal, os braços eles também envelhecem e a gente precisa de um cuidado especial. Nós vamos utilizar três ingredientes e eu vou deixar na descrição desse vídeo todos os benefícios, porque como eu falei, eu quero que esse vídeo fique curtinho e objetivo para vocês assistirem até o final. Café, vinagre e óleo de amêndoas são os três ingredientes que vai tratar manchas e também tratar rugas. Sabe aquelas manchinhas de melasmas, de sol, produtos químicos e também marcas de expressão nas suas mãos e também nos seus braços? Essa receitinha ela vai tratar. Basta você adicionar uma colher de café. Eu estou usando café solúvel, tá bom? Mas você pode utilizar a borra do café, o café normal, sem ser usado, pode utilizar. E vai adicionar uma colher de sopa de azeite de oliva, ou melhor, de vinagre, gente. Desculpa, é vinagre de maçã, tá bom? Vai adicionar e uma colherzinha dessa pequena de sobremesa de óleo de amêndoas e vai misturar muito bem os três ingredientes até formar uma pastinha. Olha só, a minha pastinha já está pronta, já fiz um teste alérgico, eu não tenho alergia para passar esse produto na minha pele. E agora eu vou passar o produto na minha pele, tá bom? Bora lá, mudei aqui de recipiente, porque o outro deu um probleminha aqui, então precisei mudar, mas tudo bem, a misturinha tá aqui e eu vou passar, tá vendo? Olha que misturinha mais legal de se fazer em casa e com inúmeros benefícios aí para nossa pele. Gostaram? Deixa aí por 15 minutos e depois você retire. Você pode fazer até 3 vezes na semana, caso você ache necessário, tá bom? Depende aí da situação que vai estar aí as suas mãos. Eu espero que vocês tenham gostado. Me conta aí se vocês gostam de vídeos curtinhos, assim que eu vou trazer mais para vocês. Até o próximo vídeo!